25 mortos. Double kill! Multi kill! Headshot! Double kill! Multi kill! Caraca! Um 5 mesmo. Nossa, mano, 75 e 80, 50. Double kill! Multi kill! Mais um base. Salve meus queridos, tá procurando ZP rápido e mais barato que na Z8? Portal dos Créditos. Basta selecionar a quantidade de ZP, utilizar o meu cupom que te dará mais descontos na sua compra e selecionar uma forma de pagamento. Lembrando que a Portal de Créditos tem vendas para mais de 20 mil jogos online. Acesse a descrição. A Fox que se cuide! Contadinho, mano. Contadinho. Bomba eu de tenho fumaça. Conta de uma aqui, mas só tenho uma. Tá eu tenho outras, mano. Tenho conta aqui. Bomba B! Eu vou ali descansar. Ainda ela caiu no time, quer ver que ela vai fundar? Porra. É Ingrid aí. Flash! Bomba na B! Tá de Deus. Tem mais HP já. Olha isso. Olha isso, cara. Vai tomar uma cor. 25. Double kill. Multi kill. Dois Flash. Cuidado com o flash. Double kill. Fica base campeão. Montoni. Esse jogo é muito bom, cara. Na moral. Por isso que não vai pra frente. Eu acho, mano. Daqui pra frente só pra trás. Pô, pelo amor de Deus. Coisa boa, não deve ter saído. Headshot! Como começa a querer merda? Bomba de fumaça! A vitória é nossa! Esse desgraçado cai, cara. Contra mata 30. Que infeliz. Tem um corredor, tem um corredor lá. Manda a base aqui ainda. Smoke spawn. Agora é A. Bomba! Headshot! Double kill! Multi kill! Missão bem sucedida. A vitória. Tá afundando por causa do teu ping? O pai trouxe solução no ping. E acessa a descrição sem muita fofoca e já vai baixando, certo? Basta você selecionar o jogo que você quiser, escolher um servidor com o melhor ping possível e se conectar. Simples, rápido e fácil. Quer mais? Então é simples. Clica na engrenagem e ativa o Turbo Games e o Boost FPS. Assim eu quero ver o teu jogo travar, mano. Cão. Esquece, estourado. Ok, let's do this. Smoke and bomb. Mano, você tá com boneca VIP, cara. Joga a faca mesmo. Fire in the hole! Mano, se tiver que eu soubesse, eu já tô. É, você talvez tenha atacado já mesmo, velho. O cara rushou meio aí, puto. Todo mundo meio. Fire todo mundo hole. Mesmo, caraca. Headshot.
Tô uns 5 mesmo. Nossa, mano, 75 e 50. Double kill! Multi kill! Mais um base, mais um base. Bomba B! Flash bomb! Bombs on the ground here. Flash bomb! Vamos bater isso aqui. Cheira. Fire in the hole! Flash bomb! Soldado aqui, filha. Smoke and bomb. Fire in the hole. Mission success. Let's do this. A site. Site. Flash bomb. Fire in the hole. Flash bomb. Ah, mano, 60, não tinha comigo, cara. Meu Deus, alguém me deu um jogo. 60 já, 60 cara. Smoking grenade. Flash bomb. Eu tô com HP. Encosta aí. Double kill! Blacklist wins. Flash bomb! Não tem dois kills, meu Deus do céu. Não tem um point, caiu um. Fire in the hole! Double kill! Flash bomb! 30, base. Smoking grenade! Base. Flash bomb! Fire! I'm so much sad. Tô dando ano. Caralho, só tem banho nesse jogo. Tô dando ano. Não, HP. Meio, dois. Caralho, o cara marca 2,5, cara. Tá com vida cheia? Uhum. Tá, ele tá. Smoking grenade! Double kill! Fire in the hole! Retorre. Mata na agora. Double kill! Caralho. Mais um 99 agora. Morreu. Tem um. Fire in the hole! Flash bomb! Tá ponte, pelo amor de Deus. Smoking grenade! Agora é meu jogo. Catapimbas. Salve, mano, onde eu compro a Lojod? Salve, meu querido, basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas original só existe um. Yuppie!